Era uma vez, pôneis terrestres, pégasos e unicórnios viviam em harmonia. Por que não podemos mais ser amigos? Talvez um dia possamos descobrir. O que que... Oi, nova amiga. O unicórnio é um ataque! Todos estão brincando de esconde-esconde? Eu tô te vendo! Ah, é um unicórnio! Te peguei! Seu filho tá a salvo agora, moça. Ele não é meu filho! De nada! Eu tenho que te tirar daqui! Você faz mágica? Eu posso fazer isso! Você não faz nenhuma mágica? Nós fazíamos, mas simplesmente Puff desapareceu. E aí? E aí? Ai. Izzy, nós vamos para Zephyr Heights. A cidade dos Pegasus? Precisamos descobrir o que aconteceu e trazer a mágica de volta. Mas os Pegasus são encrenqueiros. Nossa, um unicórnio e um pônei terrestre? Esse dia acabou de ficar bem mais interessante. Nós vamos precisar de glitter. Muito glitter. Transformação! Eu adoro transformações! Lindo! Vamos lá, pôneis! Tragam o desafio final! Eu não jogo, eu ganho. Muita conversa pra uma pôneizinha. Acho que você vai descobrir que eu sou mais que uma pôneizinha. Obrigado. E nada de fotos, certo? Só uma fotinho.